como é que vocês estão? Beleza? Galera, no vídeo de hoje foi um vídeo bastante pedido por vários inscritos meus, que é como andar a cavalo. Eu não vou dizer pra vocês que o que eu vou passar aqui é, vamos dizer assim, é o certo, é o mais correto. Eu vou passar as noções básicas pra vocês de como andar a cavalo. Só que uma coisa eu falo, uma coisa eu tô ensinando pra vocês aqui e vocês pegar e sair andar. Tá, vocês vão ter as noções básicas que eu vou estar passando. Só que pra você se aperfeiçoar mais a andar a cavalo, é aquele velho ditado. Você tem que andar. Quanto mais você vai andar, quanto mais você vai aprendendo. Ou seja, que nem eu falo, o cavalo é como se fosse uma caixinha de surpresa. Cada dia você tá descobrindo uma nova coisa nele. Eu falo isso depois que eu peguei a Mel, porque a Mel não é Mel. A Mel foi uma caixinha de surpresa pra mim. Cada dia que eu montava ela, eu aprendi uma coisa diferente nela. Então é isso aí. Já no começo do vídeo já vou dizendo para vocês darem o seu like, para me entenderem que vocês estão gostando desse conteúdo. É, comenta suas dúvidas, vocês querem vídeo. E se você é novo no canal, gente, se inscreve, viu? Não esqueça de se inscrever, pode escrevendo aí já. Pela primeira coisa, eu tenho aí nos meus vídeos, é você ter que entraiar seu cavalo, você tem que encilhar ele. Eu vou deixar aí no... na descrição do vídeo o link de como encilhar meu cavalo. O cavalo, ele tem os dois lados, é óbvio, lado direito e lado esquerdo. Para que lado você monta, Dri? Sempre do lado esquerdo. Mas é uma regra você montar do lado esquerdo? Não, você pode montar do lado direito também. Mas se for pegar um cavalo que você nunca andou, você vai do lado, já vai aqui do lado direito, o cavalo vai estranhar você. Então pode ser que ele faça alguma coisa. Então, sempre montar o cavalo do lado esquerdo. Vou passar aqui a minha. Não tem segredo, vocês vão colocar o pé aqui no estribo. Coloca uma mão no piteiro da sela, outra aqui atrás. Você vai fazer, dá impulso. Ou vou fazer de novo, você dá um impulso para subir. Colocou o pé no estribo, coloca uma mão no piteiro, outra na parte de trás da sela. Dá um impulso, subiu um cavalo. Antes de sair tocando o cavalo, põe o pé no outro estribo. Você tem dois estribos para você usar os dois. Sentou na sela, respira. Porque o cavalo ele sente tudo que você está passando. Se você está com medo, ele vai sentir. Se você está nervoso, ele vai sentir. Se você está relaxado, ele também vai sentir. Então, não precisa montar com medo no cavalo. O que você vai fazer? Você vai pegar na rédea. Pode ser que um cavalo que você vai andar aí, ele é mais ligeiro. A hora que você pegar na rédea, ele já vai querer sair. A Mel era assim. Agora ela está um pouquinho cansada, então por isso que eu peguei na rédea, ela nem se mexeu. Pegou na rédea? É que a minha aqui, ela é aberta. Mas vamos fingir que é como se fosse uma rédea fechada. Tá, ela está fechada aqui, certo? Pega com as duas mãos na rédea. Tem gente que anda com uma mão só assim, ó. Deixa eu vir aqui. Anda com uma mão só. Pode também? Lógico que pode. Do jeito que você acha mais confortável em cima da sela. A única coisa que vocês não podem é deixar a rédea muito bamba ou muito apertada. Se eu apertar demais a rédea, ó, ela vai entender que é para afastar, ó, ó. Não é para ela afastar. Se eu deixar a rédea muito bamba, pode ser que quando você estiver andando assim, ela queira disparar com você. Então isso não é legal. Então o que você vai fazer? Deixa, tenta alinhar as duas rédeas igual, não deixa uma mais baixa do que a outra. As duas rédeas alinhadas juntas. Seguro aqui, como sempre. Você manda falar pro cavalo andar, manda um beijinho pra ele, ó. Não foi? Dá uma cutucadinha na perna, ó. Ele andou, beleza. Pra parar o cavalo, eu vou dar uma afastadinha aqui também. Meu cavalo tá aqui andando. Eu tô com meu cavalo aqui andando. E eu quero parar ele, como é que você faz? Puxa a rédea e faz. Olha, ela parou sozinha, não precisei nem fazer o barulho com a boca. Dri, como é que faz para ele virar? O cavalo é como se fosse um volante de carro, vamos entender assim. Quero virar pro lado direito, puxa a rédea pro lado direito. A outra rédea automaticamente vai encostar no pescoço dela, vai empurrar ela para lá, ó. Lado direito. Tá vendo, gente? O bichinho é fogo na bomba. Pera aí. Os três, as quatro coisas básicas. Montar no cavalo. Lembra sempre pelo lado esquerdo. Coloquei o pé no estribo, pus a mão no piteiro da sela, pus a mão atrás, dei um impulso, subi. Subiu? Senta na sela, pega, você não consegue colocar o pé aqui, ó. Pega o estribo, ajeita no seu pé. Beleza. Eu vou ajeitar a sela aqui que ela meio que entortou. Pegou na rédea. Pode ser cavalo, como eu falei. Você já queira sair andando. Para tocar ele. Não saiu? Vai no pé. Dá uma cutucadinha no pé.
Vamos virar para a esquerda? Puxa a rédea do lado esquerdo. O cavalo você pratica bastante. Pressão, alívio. Pressão, alívio. O que, que é essa pressão e alívio? Olha que eu vou voltar. A hora que eu peguei, eu toquei ela, eu fiz o barulho. Ela não foi. Olha a pressão. Eu colocando a perna na costela dela. Ela andou, eu solto. Então o cavalo é muito isso. Na hora de virar, eu vou fazer pressão pro lado. Eu vou fazer pressão pro lado que eu quero que ela vire. Virou, soltei. Não precisa ficar atarracado na boca do cavalo. Porque quanto mais você faz isso, mais o cavalo nervoso ele fica. E nem se fosse a Mel assim, como ela é uma égua nervosa, se eu ficar atarracado na boca dela, ela vai brigar comigo. Às vezes, o cavalo, quando ele é bem domado, se você chegar muito junto na rédea, ele vai afastar, ó. Ó. Soltou a rédea pra frente, ele vai parar. Dri, como é que eu faço pro cavalo pegar no trote? Eu vou um pouquinho longe, talvez vocês não escutem o que eu falo, mas é o quê? Você vai mandar o beijo pra ele, se ele não sair andando, primeiro você vai passo pra depois o trote. Não queira sair desembestado já no trote, senão você vai se matar. Principalmente a quem não tem o hábito em andar a cavalo. Então, ou nas duas ou uma só, mandei o beijo pra ela. Ela não foi. Põe pressão nela. No passo. Pra mim fazer ela trotar, eu vou jogar mais um beijo pra ela. Se ela não for, eu vou... vou jogar mais um beijo, ó. Esse aqui é o trote dela. Ó. Parou e puxa a rédea. Dri, você aconselha eu já sair andar trotando num cavalo já na primeira vez? Não, conheça o cavalo primeiro. Saia no trote, quer dizer, desculpa, saia no passo a passo. Depois você passa pro trote, depois você estiver bem confiante em cima do cavalo. E agora, como é que eu faço para galopar? Para galopar é a mesma coisa. Segura as duas mãos na rédea, manda beijo para o cavalo. Não foi? Pé. Vai sair no passo a passo, depois no trote, para depois o galope. Sempre vai repetindo. Sempre. Passo, trote, galope. Galope. Cameraman quase se matou em cima do cavalo, tô zoando. É, então sempre vai ser nessa sequência. Passo, trote, galope. Quero diminuir? Trote de novo para depois passo. Se eu estiver galopando e for para dar uma parada brusca, você pode se machucar batendo no piteiro da sela. Então isso não é uma coisa legal. Então é isso aí. Agrada teu cavalo. Sempre que você fizer alguma coisa nele, assim, dá um agradinho, passa a mãozinha nele, fazer alguma coisa nele, dá um agradinho, ele vai entender que ele tá fazendo certo. Então é isso, galera. As noções básicas de andar a cavalo é isso. Só que eu vou repetir de novo. Não queira pegar um cavalo e já querer assim, sair e se matar. Se você não sabe andar a cavalo, vá no passo a passo. Conheça o cavalo, sinta o cavalo. Andar, saia no passo a passo, para depois você sair aí num trote ou no galope. O galope eu sempre recomendo a última coisa que você possa fazer. Então conheça o cavalo, saia no passo a passo com ele, você não precisa sair galopando. É gostoso galopar depois que você galopa, é uma delícia. Mas aprenda a conhecer o cavalo primeiro. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu espero que ajudem vocês esse vídeo. Se ajude! Poxa, eu vou ficar muito feliz de ajudar vocês, é lógico, eu tô aqui para ajudar. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo.